próxima. Próxima paragem: Irmezinho, Igreja. Olá, senhor, como está? Próxima paragem: Irmezinho, Fórum. Próxima paragem: Irmezinho, Igreja.
Próxima paragem. Rua da Igreja. Próxima paragem. Rodrigues Freitas. Próxima paragem. Rio Lessa. Próxima paragem. Travagem. Próxima paragem. Travessa Simões Lopes. Próxima paragem. Sampaio.
Próxima paragem. Pedro Hispano. Próxima paragem. Ardegães. Próxima paragem. Rua de Cristal. Próxima paragem. Visão. Próxima paragem. Regadas. Viaduto. Próxima paragem. Arredadas. Próxima paragem. Travessa das Escolas.
Próxima paragem. Infanta Dona Mafalda. Próxima paragem. Senhora da Guadalupe. Olá. Boas. Ora viva! Próxima paragem. Gago Coutinho. Tudo bom? Próxima paragem, Doutor Felgueiras. Ora boas, tem dado desaparecido. Vá, até logo. Olá. Próxima paragem, Agra.
Próxima paragem. Baldões. Próxima paragem. Próxima paragem. Gatanhal. Próxima paragem. Carlos. Próxima paragem. Monte Castelo. Thank you.
Olá. Próxima paragem. Travessa de trás. Próxima paragem. Sarilhos. Próxima paragem. Florais. Próxima paragem. Terremonte. Próxima paragem. Humberto Delgado. Senhor, como está? Próxima paragem. Pedro Rivo.
próxima paragem. Junta de Freguesia de Pedroços. Próxima paragem. Junta de Freguesia de Pedroços. Próxima paragem. Parada. Próxima paragem. Engenheiro Cristiano Nascimento. Próxima paragem. Luís de Camões. Próxima paragem. Ariosa, Feira.
Próxima paragem. Ariosa, mercado. Próxima paragem. Ariosa. Próxima paragem. Instituto Português de Oncologia. Próxima paragem. Hospital São João. Fim de linha.